Chico, o que você vai fazer hoje mesmo? Eu? Quem vai fazer é tu, mulher. Até, eu, até hoje quem cozinha aqui é tu, não sou eu não. Aí! Aí! Diz ele que tá feliz, olha, quando ele tá feliz, mano. Tá feliz, tá muito feliz. Hoje nós vamos fazer uma coisa diferente, né? O quê? Doce de mamão? Não, senhora, nós não vamos omelete com batata. Omelete com batata e o doce de mamão, sabe? Tu tinha esquecido disso? Do doce de mamão? Não, que a gente ia fazer não, omelete. Não, eu ia fazer omelete, sim. Eu sei. Mas o mamão tá bom de fazer. Dá tempo vai de fazer? Dá. Dá. Vamos logo começar. Vamos logo. Mas não precisa comprar as coisas pro omelete? Não, omelete tudo tem aí. Tem tudo? Tem ovo. Batata. Batata, tem tudo. Tá bom. Tem tudo. Então, tem cheiro verde. Mãos à obra, cebola, então. Cebola, vamos lá. Eu pensei que a gente ia ter que ir no supermercado. Não vai ter, não. Não, não precisa, não. Não, né? Não precisa, não. Outro dia a gente... Outro dia a gente vai. Outro dia a gente vai. Eu tenho que te dar o gás. Não me deixe esquecer. A omelete é rapidinho, mas difícil é a mamão. Tá. Ah, tu já abriu uma mão ali, né? Eu abri porque eu digo assim, eu vou ver se ele tá verde. Tá, então vamos explicar pro povo. Doce de mamão. Doce de mamão. Que é uma coisa que muita gente tá pedindo, né? É, doce de mamão verde. Doce de mamão verde. É. Como é que é esse doce de mamão verde? Então, ele é... O mamão tem que estar verdinho ou pode estar de verde? Não, tem que estar verdinho. Bem verde, né? Bem verde. Uhum. Bem verde com a semente branquinha. E esse doce aí, tu aprendeu com quem? Com a dona Cintia. Lá na Bahia, foi lá em... Pra variar, né? Pra variar. Foi lá na Bahia. E fazia quando esse doce, que era? Todas as vezes que ela ia pra roça, ela trazia mamão verde pra fazer. E aí dava pras as meninas fazer? Dava pra gente fazer. A gente. Esse doce é em calda? Com que é? Em calda. Em calda? É. Vamos ver como é que tu corta ele. Ela era mais coisava, ela cortava fininho, mas ela costurava, mas eu não vou costurar não. O quê? Costurava? Ela costurava, costurava o pedaço de mamão no outro? Não, tipo assim, ó. Como é que é isso? Ela cortava assim, fininho, Chico, mas eu não vou fazer isso não, que demora. Uhum. Ela cortava como se fosse um papel, assim, uhum, um pano. Bem fininho, e ela... Tirava a casca? Tirava a casca. Ah, essa casca verde tira, então. Tira, é. Uhum. Essa massinha aqui também tira, ó. Ah, a massinha que fica por dentro, né? É, da semente, né? É. Só que ela cortava mais fino do que isso aqui, ó. E costurava assim. Ah, ficava enroladinho. Ficava enroladinho, Chico. Mas eu não vou fazer isso, não. E ela passava uma linha aí? É, ela passava uma linha aqui, pra ó. Pra ficar aqueles enroladinhos. Pra ficar bem enroladinho. Mas não, só... não precisa. O importante precisa. É como fazer, né? É. Não precisa, eu não vou fazer. E esse doce vai mamão verde e açúcar e que açúcar, mais? E açúcar e cravo. E cravo. E cravo. Uhum. Não vai canela, é cravo. E aí você já botou uma água ali pra esquentar, eu já né? coloquei água pra esquentar. Essa água é pra quê? É porque tem que apresentar ele primeiro antes de fazer a calda. Ah, você vai dar uma passada de água quente no mamão pra tirar o amargo. É, tem que cozinhar ele primeiro. Pra tirar o sabor. O amargo. Uhum. Tu quer ajuda agora, aí? Agora? Tu quer ajuda? Tu quer mas tu não vai filmar? Eu vou, mas eu posso botar a câmera parada e já... Ah, tá. Então vamos. Eu coloco ela aqui no canto, porque hoje não tem ninguém quer na casa. Aí. É, hoje não tem. Não, eu vou botar aqui, ó. Vou botar aqui, ó. Ah, acho. Tá. É aqui que eu tô descascando. Aí, turma, eu tô ajudando a Alexandrina. Hoje? Hoje ele tá me ajudando. A mulher não perdoa ninguém. Tem gente que põe no cal, mas eu não faço sem pôr no cal e fica uma delícia. É assim mesmo que eu tenho que fazer? É assim mesmo. Tá bom. Olha, tem que ser assim, ó. Então, depois que você corta aquela tirona grossa, aí que você vai fazer os fininhos. É assim que vai fazer os fininhos. E é ele que você vai passar na água quente. E é esse que vai cozinhar. Não, ele vai cozinhar. Você vai cozinhar antes? É, antes você cozinha, pra depois você que põe na calda de açúcar. Daí você faz uma calda separada. É. Você queima o açúcar um pouquinho? Não, não precisa. Esse não. Esse daqui não precisa queimar. E o cravo coloca que horas? Na hora que ele tá quase bom. Quase bom. É. Uhum. Quando ele tá perto dá o ponto. Mas a calda tem que ficar grudenta. Grudenta é grossa que tu grossa, fala, né? É. Grudenta. Grudenta. Ai, ai, Chico, grudenta. Ó. Vou pegar mais um pouco. O de melancia também fica assim, viu? É uma delícia. De melancia é igual a esse? É igual esse, fica igual esse.
da casca da melancia. Uhum. É gostoso também. Esse ficou diferente, ó, tá vendo? Porque eu cortei muito fino. Você cortou muito fino, é. Alexandre, eu não sei fazer nada igual uma coisa ou outra, sabia? Nada. Eu sempre tenho que fazer diferente. Então, ó. Tem gente que faz ralado, mas eu não gosto de fazer ralado, não. Ralado vai mais rápido até, né, pra ralar, não vai? Hã? Eu acho que é. Rala, né? Mais rápido, né? Mas eu gosto assim. Tu já inventou coisa. Era só omelete hoje. Era... Não, não, mas sabe o que que é? Ah, eu sei. É que eu achei, eu lembrei do mamão. Eu digo, nossa, os mamão que o Chico trouxe vai perder. E já veio de longe. E ainda vai deixar perder? Aí não dá, né? Alexandrina, e o mamão verde só presta pra fazer doce ou dá pra usar de outro jeito? Não, também? A gente pode cortar ele os pedacinhos e cozinhar que nem fosse uma verdura. E pode fazer ele tipo um purê. Purê? É uma delícia. Mas aí amassa ele? Amassa ele. Naquele espremedor de carne? Uh-huh, de batata? De batata. É uma delícia ele. Purê? Purê, tipo um purê. Ah, mas esse aí eu vou querer fazer então. Você quer um dia fazer? Daí você arruma o mamão que a gente faz. Vamos fazer. Você traz uma mão que a gente faz. Claro. Eu dou uma mão, você dá outra. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Daí a gente combinado vai fazer. A gente comer com feijão. Sim. É uma delícia com claro, arroz e com feijão e farinha, né? E farinha. Lógico. Mas é uma delícia, Chico. Escuta. Outro dia eu fiz. É. E não usa isso aí também pra amolecer carne? Vocês não usavam? Não. Não? Não. A gente nada usa só pra comer assim. O verde ou maduro. O verde ou maduro? É, o verde. Maduro come maduro que nem fruta, né? Isso. Maduro come que nem fruta. E o verde faz doce? E o verde pode fazer doce e comer cozinhado. Ou refogado. Ou refogado. Purê. É. Gostei dessa ideia do purê, viu? Nossa, é uma delícia. Essa eu vou encomendar pra você. Uma delícia. Daí você traz o mamão que a gente faz. Sim, senhora. Traz o mamão. E, mas aí o processo? Cozinha ele cozinha antes. Cozinha ele antes. Joga fora a joga água. Joga fora a água e tempera, e tempera com todos os temperos. Sim. E bate ele. Põe ele, amassa ele e bate pra ficar tipo um purê mesmo. Tá. É uma delícia. Mas bate como? Você tá falando, não é no espremedor de batata? Não, na mão mesmo. Ele não precisa. Ah, ele desfaz. Ele desfaz. Ele desfaz. Ele desfaz. Ah, não precisa, tá certo. Outro dia eu fiz uma panelona. Sim. E a gente comeu. Eu e até a mulher de Taubaté que tava aqui comeu, a mãe de Valdomiro. É uma árvore. É uma árvore. Chique, assim. É, olha aí, Chico, tá cortado, né? Cortado o mamão, tá vou ferventar agora. Agora a gente vai ferventar. Primeiro você vai dar uma lavadinha, né? Não precisa. Não eu precisa. Lavo depois que ferventar. Uhum. É que você, como você lava tudo, eu achei que você ia lavar isso aí. Não, antes isso também. Aqui não precisa lavar agora. Você lava depois até a carne, né? É. Olha, eu pensei que ia dar pouco, mas deu muito. O mamão rende, né? É. Deixa eu falar com a minha irmã sobre o assunto da manhã. Agora eu vou aqui, ó, Chico. Tá acompanhando aqui. Acho que eu vou ter que fechar essa porta. Pode aí fechar, porque senão não... até atrapalha aqui. É, não vai dar pra filmar. Eu vou pondo. Ó, agora sim. Eu vou pondo o açúcar aqui. Só que eu não. Isso aqui dá 1 litro. Eu vou pôr 2 desse. Tá bom. Pra ir fazendo a calda. 2 desses e 1 tanto de açúcar. É. Dois é pouco, pô, os 3. Dá quase 1,5 litros, né? Quase 1,5 litro de água. É. Aí. Tu acha que tem um. Tu tem bastante açúcar aí? Eu tenho aquele ali. Eu vou ver se eu tenho mais ali dentro do armário. Depois eu vou lá. Se eu tivesse falado. Ah, bom. Não dava não, tempo, né? Não dava tempo, porque senão ele demora pra pôr. Aqui tem o quê? 1 quilo? Aí tem mais de 1 quilo. Mais de 1 quilo? Tem um pouco mais. Tem certeza? 1,2 kg. Quer pesar? Quero. Ou seu Benedito, solta a balança. Solta, Benedito. Eu sou o Benedito, solta a balança. Só furar o saco aí, né? É, eu vou fazer isso aqui. Quanto que é 1 quilo? Vamos ver. Nossa, deu quase 2. É? É. Quase 2 quilos. 1,8 kg. É isso mesmo. 1,8 kg. De olhar dá pra ver o que é mais. Deixa eu ver aqui. Olha lá, pede pro engenheiro ver lá.
Eu tô acostumado com essa balança, ela bate certinha. Olha lá. É mais forte. Pera aí. Deu quase 2 quilos. É. 1,8 kg. 1,8 kg, é. Foi o que eu achei mesmo. Ó. Eu vou pondo assim, aí depois... Se... Aos poucos tu vai vendo se não, te dá o depois ponto, depois eu ponho mais. Então, Alexandre, essa calda aí... Ela... Essa calda aqui é pro doce. Pro doce, eu sei, é. Mas... Ela vai ferver... Ela vai fervendo e vai engrossando. Tá, então tem que deixar ferver bastante. Tem que deixar ferver bastante. Mas, da, quando ferver, cozinhar aqui, eu já ponho aqui que é pra poder pegar o açúcar. No, numa mão, numa né? Numa mão, pra ficar... Quantas bem... vezes você vai tirar a só água? Uma. Só uma vez só, né? Só uma vez só. Ah, legal, beleza. É, só uma vez. Eu vou... Nós vamos vai limpar a área eu agora. Vou limpar. Pode... Já vou pular. Isso aí ferveu uns 40 minutos. É, é. Aí, tá vendo? Vamos escorrer. Vamos escorrer. Até pra fazer ele cozido, tem que escorrer primeiro, viu? Não pode pôr direto. Ah, tá. Quando vai fazer ele quando salgado, vai fazer ele né? Temperado, é. Eu fiz direto, hein? Ai. Não, não pode ser direto, por causa do leite. Eu passei água só. Ó, peraí, deixa eu tirar o braço da frente. Ele vai ficar mais mole com a calda, né? É, com a calda. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu ver aqui que esse, não pode quanto perder. Que mole que tá esse aqui. Aí. Ah, já amoleceu bem. Já. Nossa. Mas ele vai pegar o açúcar agora. Agora joga a calda aí dentro? Uhum. Já liguei o fogo. É essa calda aqui? Não, senhor. Não faço eu dizer onde é que você vai pôr isso daí. Você não vai pôr. Fala não, nego. O Chico tá filmando. Eu sei. Por isso eu não falei. Eu não disse onde, né? Eu não disse aonde que eu saí agora. Você pensa o que quiser. Aham. Pode ser na boca, porque é comida. Ah, é. Pode ser na boca. Olha aí, tá vendo, Chico, como ele fica? Ele vai mudando a cor, ó. Ele vai ficando meio transparente. Meio né? Transparente, é. É. Depois ele ainda vai ficar mais. Deixa eu tomar um golinho de licor? Não. O Valdomiro tá não com posso. Fogo. Não posso. Ô, Valdomiro? Que delícia. Então, aí vai ficar. Aí vai ficar até, cozinhando. Até pegar o gosto do açúcar. Uhum. Ô, Alexandre. Agora ele já vou pôr o cravo também. Ah, já põe o cravo. Você não fica enchendo o tanque, não? Porque ele não você vai ter que levar lá. Valdomiro, nós estamos em rede nacional aqui, por favor, de se comportar. É, deixa aí. Só um colinho de licor. Só licor de jenipapo? É. Isso. É porque eu não tomei naquele dia. Que não tomou? No dia que fez o licor? No dia que fez, não tomei não. Não tomou não. Você comeu com o não, hoje que estou experimentando, você acredita nisso? Mentira, Chico. Liga, por favor. Olha, aqui o cravo. Um pouquinho de cravo. É. Vê se não tem muito pequenininho. Por que os pequenininhos não? Não, fica muito quebrado. Não, tá bom. Ó. Legal. Vendo? Cravo. Canela não, só cravo. Exatamente. Do jeito que isso nem sei. Oxi, tu ensinou? Vai fora, jacaré. Chico, posso abrir aqui? Já abriu, né? Desculpa, Chico. Ele abre e depois pergunta. É uma arma. Esse Valdomiro. O que é que a banana tem? E o doce de mamão, você falou? Não, o doce de mamão não acabou ainda. Não, mas já pode falar. O que, que nós vamos falar do doce de mamão? Tem que tirar ele daí, eu tenho que experimentar ele. Ah, é? É. Eu vou experimentar ele quente. Eu ponho um pouquinho ali no prato pra esfriar. Põe? Já tá pronto? Tá quase. Até eu chegar aí já tá pronto. 10, 9, 8. Pera, que eu perdi os pratos, gente. No meio do caminho eu não sei onde é que tá os pratos. Cheguei, Chico. Olha lá, olá. Seus fãs. Não, põe primeiro aí. É. Pra ir esfriando, senão depois vai demorar. Pronto, agora bota esfriar. Até ele atender? Alô?
Olha. Era pra você experimentar, eu tô experimentando. Não, experimenta você agora. Eu gosto. Saiu bom? Uhum. Quente mesmo. Quente mesmo, mas ele é bom geladinho. E o omelete de batata também? Tá uma delícia, viu? Todos tão bom, né? Bom, bonito, gostoso e rápido. BBBR. BBBGR. Nossa, hoje disparou a ligada. Que delícia. Vai, quero experimentar, Alexandre. Que delícia. Experimente, deixa eu filmar você. Bora. Gente, isso aqui é o doce de mamão que a Alexandreira me enrolou. A gente veio fazer omelete, mas ela falou: não, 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 tem que fazer o doce de mamão, senão vai estragar o mamão. Eu falei: fazer o quê, né? Quem pode com essa mulher aí? Então, agora, depois de comer o omelete delicioso, o doce de mamão, que, ó, eu vou falar a verdade, não é dos meus preferidos, porque mamão não tem gosto de nada. Então é mamão com açúcar e cravo. Vamos ver. É, uma sobremesa leve. Combina com requeijão. Com requeijão. É uma delícia com requeijão. Com requeijão é bom. Com requeijão é uma delícia, Chico. Eu vou falar pra vocês. Não tá tão ruim igual eu pensei. Tudo que essa baiana bota a mão, ó, te transforma. Obrigado, baiana. Obrigado, Chico. Abraço pra todo mundo. Pra todo mundo, um abraço. Daqui dá pra ver? Dá pra falar? Dá, pode falar. Um abraço pra todo mundo e pra senhora que eu falei agora. Pra todo mundo, um abraço. Que Jesus abençoe a todos e uma boa noite pra todos. Amém. Ô, Chico. A gente é doido. Olha que delícia. Olha aqui, Chico. Tá bom que não tá muito doce. Eu achei legal. É, isso aqui... geladinho, Chico. Mas você sabe que eu até que não achei ruim? Não, ele não é ruim, Chico. Gelado aqui, você põe um queijo aqui, aquele queijo branco. Branco também. Um pedaço de queijo com ele em cima. Nossa, você come até... Alexandrinha, tem até gente que tá xingando nós. Por quê? Porque a gente fica apresentando essas comidas gostosas, eles ficam passando vontade. Não, diga eles que não passem, faça. Que faça. Faça, não passa vontade, vamos fazer. Faz igual a Alexandrina, não passa vontade. Não passa vontade, faça. Ela come e ainda alimenta os outros. É, olha que delícia o doce, ó. Tá uma delícia, ó. E aqui já tá no ponto, Chico. Tá vendo? Aí já tá bem grossinho, bem, né? Bem grossinho, é. É. Mas você sabe que do jeito que eu experimentei ele tava ótimo? Porque ele não tava muito doce. Então, o açúcar ainda não entrou nele. Não, né? Mas ele vai. Amanhã já vai estar diferente, né? É que ele vai ficar frio aqui, vai ficar a noite toda aqui na calda. Pegar o açúcar, pegar e, o açúcar do cravo. E o gosto do cravo. Ou seja, ele vai descansar. Vai descansar. Fazer a coisa que o Valdomiro mais sabe fazer, né, Valdomiro? Descansar! Ô, Valdomiro, tu não quer experimentar o doce? Vem experimentar o doce. Tá quente. Experimenta o doce. Ou tu não gosta de doce? Eu gosto. Ele gosta, ele adora esse doce de mamão. Ah, é? Eu já experimentei, mas vou experimentar mais um pouquinho agora. Ah, você já experimentou? Pra fazer a propaganda, né? Sim. Ficou uma delícia, cara. Muito bom. Igual que a mamãe fazia? É. Não tá enjoativo. Não tá enjoativo, é isso que eu achei também, é. Muito bom. Olha, olha. Que delícia. Olha que bonito esse pico, ó. Não, ele tá bonito mesmo, né? Tá bonito. Oh, esse é o ponto, né? Esse é o ponto, é. Ok. Eu tô ruim dele, sabe o que é? Olha, você dá vontade de comer mais. Porque a gente come muito, porque não é enjoativo. Não é enjoativo, é. Olha, exatamente. Que delícia. Olha, eu queria que vocês dessem um abraço, gente. Eu e ela, de novo. Claro. Eu e ela, ela e eu. Aí, ei, tchau, gente. O casal mais feliz da internet. Tchau, tchau. Valeu. Ei, faltou. Falta o Murilo! Ele gritando! Ele grita! Mas vem na luz aqui! Deixa o meu filho aqui! É, ou senão acende a luz aqui! Ele gosta de falar assim! Ele já acostumou!